Isso França deixou e devida sa retron das silons. Lu silons a nossa um grande amor que vai rar la planeta e nos unirá e ensemble nous serons vraiment deux. C'était ton souhait, c'est mon souhait e c'est le souhait de toute l'humanité. Merci beaucoup à tous. Merci Madiba. E puis maintenant, je vais passer la parole à monsieur Jean Georges. C'est le président do Olodum à Bahia. Olá, Jean Georges. Olá, Jô. Como é que você está, querido? Boa tarde. Bem, tudo bem. Everyone, time out. Yes. I'm just going to introduce quickly to the whole world. Very nice. Thank you very much for showing up, Dr. Jorge. And it's, let me have it. Sorry. So it's really important to have you. You know, everybody remember Michael Jackson, they didn't care about us. That's why I gave that name to the station. And you were part of it. I've heard a lot about you from Georgia, and also your interaction with Madiba during the World Cup and all the thing, the great thing that you do also in Brazil when it comes to Black identity and keeping that connection between the two continents, Brazil and Africa. I'll be right back. I need to go. I'll be right back. Sorry. I'll be right back. Ele pode bap nele para falar, né, João? Oi? Ele saiu daí. Ah. Ele saiu do lugar aí. Sim. Es que yeah, I think Dr. Jorge can continue speaking. João pode falar, ele pode continuar. Sim. Ah, então continue, o João, você já pode falar. Ah, ok, obrigado. Bem, boa tarde, né? É um dia especial, uma homenagem a Nelson Mandela, para a lembrança de Nelson Mandela, muito querido no Brasil e na Bahia, por nós do Olodum. Ele de bon après-midi à tous, que c'est un honneur parler aujourd'hui de Mandela, que c'est ele était très aimé au Brésil e surtout à Bahia e são grupo Olodum. Bem, o Olodum é um grupo localizado em Salvador, na Bahia e no Nordeste do Brasil. L'Olodum c'est un groupe qui est localisé à Salvador de Bahia, ao Nordeste do Brasil. E é um grupo de pessoas negras, mestiças e brancas. Um grupo de pessoas noir, mestiça e blanche. Cuja principal função é lutar contra o racismo, contra a violência e por igualdade. E sua principal função é lutar contra o racismo, a violência e a legalidade. Nós fazemos isso através do carnaval, da cultura, da música, das artes e da educação. Nós fazemos isso através da música, da cultura e da educação. Nossa história começou em 25 de abril de 79, quando foi fundado o Olodum. Nossa história debutou em 25 de abril de 1979, quando se foi fundado o grupo Olodum. Nessa jornada, adotamos ideias pan-africanistas e as ideias de Nelson Mandela influenciaram muito o nosso grupo. No jornal, nos adotamos e todas as ideias africanistas e pelas ideias de Nelson Mandela e tudo presente no nosso grupo. Nós adotamos no nosso grupo. Por isso, gravamos músicas, publicamos livros, fizemos camisas como essa daqui para homenagear Nelson Mandela e o Congresso Nacional Africano. Por isso lá, on a registré des chansons, on a fait imprimer des t-shirts, on a tout travaillé en fonction de Nelson Mandela. Eu perdi o finalzinho,
do Pan-Africano. Para homenagear Nelson Mandela e o Congresso Pan-Africano. A Nelson Mandela e o Congresso Pan-Africano. Nelson Mandela veio à Bahia em julho de 1991. Nelson Mandela ele veio à Bahia no mês de junho de 1991. Foi um grande sucesso. Milhares de pessoas foram ver Nelson Mandela, ouvir Nelson Mandela. Você tem um grande sucesso. Milhares de pessoas vão ter voar Nelson Mandela e escutar Nelson Mandela. E o Olodum, a banda Olodum, tocou para ele a música Inikosi Sikele, que é hino da África do Sul atual e mais dois países. Como é o nome? Inikosi Sikele. Inikosi Sikele. E pela banda Olodum, a joelha chanson Inikosi Sikele, como homenagem a Nelson Mandela. E é um hino que é também hino de dois países africanos. Isso é Lima do Olodum e Lima de dois países africanos. Nós temos uma luta contra o apartheid aqui no Brasil, contra o apartheid na África do Sul, e isso uniu as ideias de Nelson Mandela e do Olodum. Nós temos uma luta contra o apartheid, na África do Sul, e isso fez uma união entre o universo Mandela e o Olodum. As ideias de uma nação arco-íris, as ideias de paz e não violência, e, ao mesmo tempo, as ideias de uma sociedade justa é o que conduz o Olodum pelo mundo. As ideias de nação colorida, arc-en-ciel, as ideias da nação arc-en-ciel e o qual mais? A nação arco-íris. De justiça e de igualdade. E as ideias de justiça e de égalité. Isso. É que associaram o Olodum às ideias de Nelson Mandela, às ideias do Congresso Nacional Africano. Quis associar as ideias de Nelson Mandela às ideias do Olodum pelo Congresso Nacional Pan-Africano. Africano. O Congresso Nacional Africano era a organização Nelson Mandela. É a organização Nelson Mandela. Bem, a nossa participação aqui hoje tem a ver com o desenvolvimento do Olodum pelo mundo. O Olodum é um grupo musical, tem uma escola, é também um banco de teatro. E durante esse período, tocou com Paul Simon, com Michael Jackson, esteve com Spike Lee. A participação hoje do Olodum, se for falar do Olodum, do mundo. O Olodum hoje é uma escola. Ele é uma escola aussi para os enfants, o Pelourinho. O Olodum a joué partout dans le monde, é uma carreira internacional. O Olodum a joué avec Paul Simon, o Pelourinho, également Michael Jackson. Spike Lee. Spike Lee. Alpha Blondie. Tabaruca. Muitos artistas. I'm going to translate, if you don't mind, Georgia. Je traduis pour les autres, ok? Oui. Je traduis pour les autres en anglais. Oui. Dr. Jorge, he's the founder of Olodum, and for those who watched the video clip by Michael Jackson, they don't care about us, the drummers at the beginning, you all remember? So it's him and his team. Yeah. So he worked with all the greats, Michael Jackson, Alpha Blondie, Spike Lee, because the movie, the clip was done by Spike Lee. So all the greats, and you name it, he even played Michael Jackson, for Madiba as well. So we have a dream team, you know. We started Dream Team 92 with the basketball, but right here we have the dream team of what we can find when it comes to expressing pride and excellence in our given department. So I hope, if you have questions, go ahead, ask me, and I will try to translate, because he's speaking Portuguese, she translates to him, and she speaks to me in French, and I'm trying to translate to all of you in English. If you speak French, it's perfect. Go ahead, Jonathan. Your turn. Okay. Sim, João, pode continuar. Pronto. Nós somos parte da aventura humana de Nelson Mandela. Para nós, as suas ideias continuam vivas.
E fazemos isso através da música, da cultura. Oui, nous faisons partie de la culture de Nelson Mandela. Pour nous, sa culture restera toujours en vie dans notre univers, dans notre groupe, à travers la musique, à travers la danse, à travers la culture. Eu entendi que o companheiro afro-americano falou de que Mandela, Michael Jackson e Olodum são grandes atores do mundo na luta contra o racismo, pela música e pela cultura. Michael Jackson fez uma música conosco chamada Eles Não Ligam Para Nós, que tem a ver com essa conexão social. E Mandela, quando esteve na Bahia, falou muito da igualdade na África do Sul e no mundo. E o Olodum tem falado muito sobre essa igualdade. Qual o nome da música que o Michael fez? O de Michael Jackson é Don't Talk About Na, the Cara. Mas em português. Sim. Ah, Eles Não Ligam Para Nós. Eles Não Ligam Para Nós. João Jorge explica que ele a cumprir quando Bapinar explique lá a presença de Michael Jackson, o Olodum. E ele diz que Michael, ele havia feito uma canção que s'appelle Eles São Porto-Pas Avec Nous. E que está, essa foi vraiment partie de cette militância do grupo Olodum, de toutes ces questions sociales également avec Michael Jackson, tous ces artistes qui ont vraiment cette entrevue de casa. C'est coisa. Eu fiz resumo aí. Diga, querido. Quero falar uma coisa. A luta na África do Sul foi muito importante. A Nelson Mandela foi muito importante. Agora é importante lutar contra o racismo em todo o mundo. Estados Unidos, Brasil, Austrália, da própria África do Sul, em Israel. A luta contra o racismo é atual. E as ideias de Nelson Mandela servem para essa luta agora. Ele diz que Nelson Mandela toujours lutou contra o racismo e que o racismo foi lutar toujours, continuar a lutar dans tous ces pays, aussi os Estados Unidos, Israel, Austrália, Canadá, África do Sul. Tous ces pays, c'est important qu'on continue cette lutte e que aussi ces idées à Mandela c'est toujours d'actualité. Ça veut dire que c'est le véhicule à continuer cette lutte. So, I want to say, guys, so he's saying that, you know, through his work to fight racism, not only in Brazil, but with his work with Olodun, they were able to go to address the issue of racism in South Africa, in Australia, in everywhere they go through their music. They use music in order to heal people, also to bring the conversation, because as Madila said, is that music played a big role for him in prison. And for them, to put their action in Olodun is to use music because music is the biggest unifier. So that's the way his work, his passion, and his journey and mission is to bring music to life in order to bring that unity. So you can see the sign of Olodun is a peace and love sign with the color of, obviously, those colors are very vibrant. They just like breathe life. So this is what he's saying. Continue. I'm going to just pause a little bit. You can continue. I'm just going to upload some video that I'm going to share with you. Okay. So I'm back shortly. Ele pode continuar, Bapinar? No, go ahead. Vous pouvez continuer. Je dois juste télécharger les vidéos que je vais partager avec le public, en fait. D'accord. Ok. Você pode continuar, João. Agora, os casos de racismo nos Estados Unidos e no Brasil continuam com muita força. George Floyd, nos Estados Unidos, e no Brasil, homens e mulheres que são violados pelo aparato do Estado. Então, a nossa música, a nossa cultura, tem que contribuir para essa coisa mudar. Mudar nos Estados Unidos, mudar nos outros países e mudar dentro do Brasil. Nossa música é universal
e ela é uma música para impedir que o racismo continue existindo. E ela é uma música direcionada a levantar nossa gente, levantar nosso povo. Ele diz que o racismo ele existe toujours aos Estados Unidos, ou tanto ao Brasil, e que, por cela, ele trouve que a força que a essa música e que o trabalho que porta através dessa música seja justamente de lutar contra tout cela, contra o racismo. Através de palavras, de composição, e milita, e se bar, e trouve quando há continuar, isso é importante, o racismo é ainda lá, mas ele foi changer. E a música é um grande vetor, e é isso, é a força que eles utilizam, o Olodum. So I'm going to translate what he just said, that he's using music to fight racism. And Olodun and all his work that he's been doing since the beginning and inception of his foundation is to continue the fight against racism worldwide. Racism isn't over yet. Racism is still the pandemic that kills as much as even worse than COVID-19. But we should not give up. We should continue working towards bringing the humanity together. And according to he received all his inspiration from Madiba, and you know, being able to translate Madiba's ideas and ideal into music, and what he's doing with the youth in Brazil, it's also necessary to say out to tell people and everybody who listen to the music that, you know, the struggle against racism isn't over yet. We must and we should continue working hard toward ending this pandemic. Continue, Azir. Sim, João. Pode falar. Ah, para você. Ah, sim. E eu quero clamar para que os nossos irmãos afro-americanos comecem a se interessar pelo racismo em todo o mundo. Onde há racismo, nós temos que lutar conjuntamente. Nós, no Brasil, temos como referências alguns nomes, além de Mandela, que também são nomes importantes da luta contra o racismo. Um minuto. Ele diz que ele demanda que os afro-americanos e que são portugueses com o racismo maior, porque o seu Brasil e o seu se forte, e o seu desoutro não, eu vou recuperar ele vou retraduzir. Mas essa solicitação que os Estados Unidos aí o senhor regar aí, ó, por ser racismo. Sim, João, digo que você... Então, e nós aqui conhecemos Martin Luther King, a Malcolm X, Angela Davis, o John Lewis, que morreu ontem. Nós queremos também que os americanos conheçam o zumbi e os heróis da Revolta dos Búzios. Ele diz que o Brasil, a Bahia, e começa a história de Martin Luther King, de Malcolm X. Como? Malcolm X. Angela Davis. E pi, como ele conhece a cultura americana, ele emergiu se que os americanos conhecem aussi esse grande personagem, que são como os zumbis dos Palmares, os heróis da Revolta dos Búzios. Os heróis das Revoltas dos Búzios. E as mulheres negras importantes do Brasil. Okay. E a fama no ar importante do Brasil. Ele me rei que a Evremança regar, porque lá e conhece os granos que são da luta, mas onde é para com o New York, só que é a Bahia, você sabe. Para nós, a luta contra o racismo agora é universal. Ela não pode ser apenas no Brasil, Estados Unidos e na África do Sul. Nossa cultura é universal. Por o racismo, do racismo é universal, certa luta. Ela é para o setor real, Solimã, Salvador, não. Ela é para tudo no mundo. Por Lolodum. Okay, so he's saying onde há pessoas negras,
a luta, a música, a cultura e as ideias do Olodum, as ideias de Nelson Mandela, devem continuar. O Ilha de Zafro, de Noir, la luta ela doit exister tout temps. C'est la pensée du groupe Olodum. So he's saying that he mentioned about the that many in Bahia, many young people know about all the African American freedom fighters, from Angela Davis, Dr. Martin Luther King, Malcolm X, and you name it. They all know about them, and he also wish that in that more youth worldwide also know about the freedom fighter in Bahia, but also in Brazil, who fought racism, who fought discrimination. The work is still need to be done, and he will not give up. And we're asking everybody not to give up the fight with us. We can bring an end to this pandemic, and we have to work hand in hand and share as much as possible, and also educate other people about what it is of not to be racist. Because racism is a system. It's a system. So this is why he, with his team and the youth, that the training is to make them understand that this world belongs to them, but also we need to fight to be in this world we all dream of. Go ahead. Sim. Mr. Balon, you can take over. Ele continue? Yes. Uh-huh. Yes. Pode continuar, João Jorge. Pronto. O lugar onde Olodum vive, a Bahia, recebeu muitos africanos durante a escravidão no Brasil. O siège Olodum, c'est à Bahia, c'est où on a reçu beaucoup des africains à l'époque de l'esclavage au Brésil. Okay. So all of the Africans are in Bahia. Brazil, most of the Africans are in slavery time. Bahia is there. That's why the Olodum headquarters is in Bahia, the Salvador. Sim, pode continuar, João. Ah, ele está falando. Ele traduziu aquele pedaço. Ele traduziu o que você falou dos escravos. Entre a população do estado. 77% de descendentes de africanos. E na capital, há 82% de descendentes de africanos. Dans l'état de Bahia, il y a 77% de descendants africains. E dans la cité de Bahia, il y a 82% aussi de descendants des africains. So he's saying that in Bahia, there are 57% of direct descendants of slaves. And in the city where he is, 82% can trace their lineage from slavery. E essa população sofre com a desigualdade, a violência, o racismo, a falta de políticas públicas. Por isso lutamos contra o racismo com música, cultura, educação e arte. E certa população lá, ela sofre véritablement de l'illégalité, do racismo, do la injustiça social. Por cela, l'Olodum se preocupa toujours en investissant dans la culture musicale pour pouvoir apprendre, informer toute cette population. E Olodum é um projeto assim, que é magnífico, dando pelourinho, que acolhe os enfants, que dão de cursos de música, de percussão, de la dança. Isso é um belo projeto social. Eu vou traduzir, tá, Babina? Yeah. So they're saying that Olodum also teach a lot of youth about music, but not only music. So, like we said earlier, through music, they teach them all this. Values of humanity, because a lot of them are also facing discrimination, poverty, violence, and all the things that we see on TV in the USA when it comes to Black lives. In Brazil, also the same pandemic that is still there. So through
his work with the youth is to give them this power, to reclaim their power, but also because music liberates the soul. Yeah, you hear it? It's good. Vou continuar? Yeah. Oi? Sim. Por esta luta, nós procuramos parceiros como Paul Simon, Michael Jackson, Nelson Mandela, Spike Lee, e visitamos Estados Unidos, visitamos a África do Sul, visitamos Gana, visitamos a Costa do Marfim, visitamos a Etiópia, visitamos o Egito, procuramos parceiros em todo o mundo para a luta contra o racismo ser mais forte, mais coesa. E com ideais de Mandela, de Martin Luther King, de Malcolm e de tantas personalidades africanas do mundo, a gente tem seguido o nosso caminho em direção a novas políticas, ao novo Estado Social e também à justiça social na nossa terra, Salvador, Bahia. Par cette luta, nous cherchons toujours des partenaires partout dans le monde. C'est pour ça qu'on a eu l'approche avec Michael Jackson, Paul Simon, Afro Blondie. On a aussi voyagé énormément, une bonne partie. On a été en Afrique du Sud, on a été en Égypte, on a été Éthiopie, on a été à Costa do Marfim, Ghana. Tout ça pour justement pour chercher des partenaires que possa nos soutenir dans cette luta e partager avec nous cette pensée, les grandes pensées de Mandela, de Martin Luther King, de Malcolm X, ces grands penseurs e lutteurs qui ont lutté pour cette cause. So, he's saying that, you know, through the music they traveled the whole world, Egypt, South Africa, and also Ghana, Ethiopia, to continue building this partnership, this global partnership, in order to address the issue of racism, violence, and everything that, you know, the youth are going through though. So, and they're still looking to grow their movement and to continue addressing this issue, because racism is you and I together, the perpetrator and the one who are the victim. So the two have to work together. So, Mr. Balawi? Like next, Mr. Adida is on stage. Ah, okay. Adida, ele é arrivé, Mr. Adida? Yes. Ah. Hello. Hello. I can't speak in English.